day is long and the night is yours alone. When you're sure you've had enough of this life, yourself go. Cause everybody cries, everybody hurts sometimes. Sometimes everything is wrong.
só tenho a dizer uma maravilha eu ter vindo aqui assistir uma beleza dessa. Um pessoal educado, um pessoal bonito, um pessoal bom, que eu não sabia se aqui ia haver uma boniteza dessa. Fiquei admiradíssima de ver uma boniteza dessa que eu estou vendo. Eu gostei dos presentes, que Deus abençoe essas criaturas que a lembrou de mim, de uma amizade que este povo está tendo comigo. Eu não sei nem o que, que eu vou fazer de bondade deste povo. Se eu pudesse ir na casa de cada um, todo dia dar um abraço e eu ia, todo dia. Porque foi muito importante, está sendo muito importante. Uma reunião maravilhosa dessa, que eu não esperava que era. Eu agradeço ter vindo aqui, no meio de tanto amigo e tanta bondade que tem feito comigo. Todo mundo me presta atenção. Deus que abençoa essas criaturas, Pai. Que me dá atenção, que já me deu tanta atenção, Pai. Agradeço. Que Deus abençoa eles todos, Pai do céu. Esse pessoal maravilhoso. Uma multidão de gente deste, tudo unido. Uma coisa mais importante, meu Pai do céu, que vós fez. Eu agradeço. Que Deus abençoe a todos pela delicadeza que esse povo tem feito comigo. Então, a ideia surgiu através de uma conversa de WhatsApp comigo e a Meirelle. E a gente comentando sobre as campanhas que estavam havendo, né? Saiu até uma reportagem no Fantástico. O Lar da Providência de Aragarça também tinha feito esse projeto. Aí eu falei, Meirelle, vamos fazer. A Meirelle topou fazer. E aí, a partir daí a gente começou a idealizar como seria. A gente pediu autorização pro pessoal aqui do Lar, da comissão, presidente. E depois disso, a gente postou as fotos, né, deles nas redes sociais. A ideia no começo era uma ideia pequena, mas que foi ficando muito grande. Tomou uma dimensão muito grande. E a gente recebeu doações de pessoas que moram fora do país, toda a comunidade de forma geral, comerciantes, fazendeiros, amigos. E aí hoje a gente está concretizando a campanha, que foi um sucesso, a gente conseguiu entregar presente, mais de um presente para cada idoso. O mais importante é ver no olhar deles a alegria deles estarem recebendo esses presentes, da visita, do carinho que eles estão recebendo. O Lar, ele é uma instituição filantrópica, além do auxílio que os idosos recebem. O Lar, ele sobrevive de doações e a gente quer chamar a atenção da população para que ajude não só nesse período natalino, que essas doações elas possam continuar durante todo o ano. E a gente só tem a agradecer, graças a Deus em primeiro lugar e a todo mundo que colaborou, a gente teve grande sucesso na nossa campanha. Eu estou aqui no Lar dos Idosos, nesse evento que essas meninas programou aí, foi um evento de grande sucesso. Eu quero aqui de antemão falar que eu sou um dos diretores aqui do Lar dos Idosos. Fico muito feliz que nesse final de ano, essa confraternização que foi feita através aí dessas duas garotas que programou aí, a Meirelle e a Naciane. Então eu acho que foi muito merecido, que nós a vida, conforme disse ali, nós nascemos, envelhecemos. O fim nosso talvez é um fim muito drástico. Mas eu vejo aqui no olho de cada um desses velhinhos a felicidade hoje que eles têm, ganhando esses presentes. E eu digo mais, agradeço a Deus e agradeço a essas pessoas que fizeram essa situação. Então, eu deixo uma mensagem, deixo um Feliz Natal e um próximo Ano Novo a todos nós, principalmente a esses funcionários dessa casa, que são os merecedores, que têm aqui o dia a dia, que passam aqui com esses velhinhos. E um feliz ano novo. Muito obrigado.